Nós estamos aqui no Jardim São Bento, naquela praça maravilhosa que liga, né, as duas partes do bairro. Vou pedir pro Jefferson mostrar para lá, ó. Nesse local, somente nesse local, a passagem, o local por onde as pessoas fazem a caminhada, ela tá meio que esfarelando, portanto tem umas pedras soltas. E eu tô dizendo isso porque o resto está perfeito, mas nesse trecho, especificamente nesse trecho, na sexta-feira de manhã, houve uma tentativa de estupro. Um cidadão estava parado de moto, próximo àquele poste ali, e ele correu atrás de uma mulher, tentou pará-la e disse a ela que se ela não mostrasse a calcinha, seguisse ele, ele estava com uma faca e iria atacá-la. Nós estamos com a vítima, ela está morrendo de medo de falar, portanto ela não quer aparecer, a gente não vai falar o nome dela para preservar, mas conta pra gente como foi esse desespero e o que aconteceu aqui. Ah, moço, foi horrível. É um desespero, assim, que só quem passa sabe mesmo o que a gente sente. Eu tava fazendo caminhada, eu passei por ele. Não sei se vocês vão jogar o vídeo, mas o vídeo tá no Facebook. Quando eu passei por ele, ele tava do lado da moto dele. Aí eu vim caminhando, né, um pouco rápido, e eu escutei, assim, alguém correndo atrás de mim. Quando eu virei, ele tava bem próximo de mim, mas ele não tava correndo, ele tava andando. E aí eu voltei e comecei a caminhar normal, só que meia risca, assim, eu olhei pro lado e eu vi o reflexo dele. E aí foi na onde ele falou, eu tô com uma faca, eu quero ver a cor da sua calcinha, e eu já comecei a gritar e caí no chão. E eu acho que por conta dos meus gritos, né, tava de dia, não sei, o que passava na mente dele também, aí ele não veio atrás de mim. Aí eu comecei a falar, que eu ia falar pro meu marido, que eu ia tirar foto da placa dele. E ele começou a correr, eu já levantei e comecei a gravar e fui gravando atrás dele. Mas é horrível mesmo, é um medo que a gente sente assim. É, a gente não tá preparada para isso. E você vê você sozinha, só não tem ninguém, você vê um homem atrás de você assim, é horrível. Então a gente conversou com a vítima, ela passou por isso, eu não sei se vocês estão acompanhando as imagens aí, mas o rapaz foge do local sem o capacete, tentando tampar a placa. A gente conseguiu uma posição do vídeo que aparece a placa desse indivíduo. E, Madalena, veja só, a gente tem aí uma situação em que outras pessoas disseram pra gente, inclusive antes desse caso e depois desse caso, né, inclusive, que esse indivíduo dessa CG-150 cinza chumbo vem tentando atacar outras pessoas, inclusive no Jardim Daiá. E no mesmo dia, na sexta-feira, ele tentou contra uma outra moça que estava, né, andando também ali no bairro, ele tentou atacar essa outra moça. Bom, também. Então é uma situação complicada que a gente observa aqui na cidade. Eu não sei se vocês estão vendo o vídeo aí. Inclusive ela passou esse vídeo no grupo do bairro e a gente mostra para vocês. Está tudo na mão da polícia, né? Tem a placa, tem tudo na mão da polícia. Acha a casa dele fácil, pelo menos do dono da moto. CDS... É 2836. Não, é 9B, é Mercosul, uma da placa. É 9B. Isso. 36. O que é em cima? CDS 9B36, é isso, Chico? Isso. É isso que eu estou entendendo. Exatamente. CDS 9B36. Então, tá tudo na mão da polícia. É só a polícia puxar a picareta aí que você vai chegar exatamente no nome desse elemento, que tem que ter uma intervenção. E não vai ser difícil, né, reconhecê-lo, porque o vídeo pode ser aproximado e a gente percebe aí que... Não, mas pela placa você chega no endereço. Né? A placa está cadastrada em algum endereço. Se não for o atual proprietário da moto, ele deve ter informações importantes que levem ao atual ocupante. Ele está fugindo mesmo, para não ter dúvida na imagem, ele tenta tapar a placa. É uma praça bastante irmã, bastante, muito grande. Mas aberta, bem cuidada. Né? Nesse caso, não dá para dizer que o local em péssimas condições facilitou, porque não. Imagine tudo, você tem uma filha que tem que atravessar e ir para ir na escola. Meu Deus do céu. É uma insegurança. Todo pai, toda mãe fica inseguro diante de um quadro como esse, viu? Polícia tem que bater, fazer um trabalho, porque ele é perto do Jardim Daiá, isso também é? Não, aqui do outro lado São da Bento. Cidade, São Bento, perto Fundão do Paiol aqui, Madá. Então, quer dizer, ele usa ele atua em situações distantes, né? Ô, Bonho, olha, agora a vítima acionou a polícia, fez boletim de ocorrência, se acionou a polícia imediatamente, ela recebeu a viatura para dar uma vasculhada no bairro. É claro que de moto a pessoa foge rapidamente, mas um alerta geral, o serviço de inteligência da guarda pode rapidamente encontrar o percurso do cidadão. Ela chamou a polícia, Bonholi?
Luiz, eu vou até perguntar para ela. Isso. O que ela contou para a gente foi o seguinte: ela ligou no 190, né? E ela passou para o 190 todas as características da moto, inclusive a placa. É. Ela não esperou a viatura, mas ela contou tudo o que tinha acontecido, né? E não teria registrado o boletim de ocorrência. E hoje mesmo, conversando com ela, eu disse que é importantíssimo ela procurar a DDM. Já fiz o trabalho de passar as imagens para as investigadoras e também para a delegada, em passando também o contato dela para que ela vá até lá o mais rápido possível registrar isso em boletim de ocorrência. É isso mesmo que aconteceu? Você ligou para a polícia e passou as características, mas não esperou a viatura? Isso, passei o endereço da minha casa, que eles pediram, passei o endereço da minha casa, passei a roupa que o moço tava, tudo certinho, e eles falaram que ia fazer ronda. Tá, eles chegaram aí até a sua casa? Não, na minha casa não. Eles não chegaram nem para registrar o boletim? Na minha casa não. E orientaram a procurar uma delegacia? Aí a moça me no telefone, ela falou assim: ah, tá bom, eles vão fazer ronda no bairro e tal, e só aguardar. E não desligou o celular, ficou 6 minutos e 32 segundos, que já tava na linha. Aí... Esperando você chegar na sua casa, no caso? Não, eu já tava na minha casa, eu falei, eu tô aqui na frente, entendi. Passei o endereço na minha casa, tudo. E aí foi isso, ela falou assim, ah, eles estão fazendo ronda aí e é só aguardar, uma coisa assim, não sei, e não desligou, e ficou... Tá. Eles falaram pra você procurar a delegacia pra registrar isso ou não? Não, isso não. É. Tá, então veja só, Luiz, uma falha também, isso aconteceu na sexta-feira, né, isso chegou pra gente agora através de denúncias que o pessoal veio trazendo antes disso, de outras situações com essa moto, né, só que a gente não tinha nada pra fazer, não tinha informações, então a gente só colocou a matéria da situação no ar e mais nada, mas nesse caso tem imagens, né, e ela... Não foi nem orientada a procurar a delegacia através do 190, tá vendo? Que acontece o atendimento lá em Ribeirão Preto, veja só. É, depois a gente fala que o atendimento da polícia está ruim, né? Vamos dizer que a gente está pegando no pé, mas veja só, a vítima está ali, né, ameaçada de um estupro, e ela não sabia nem se desligava o telefone ou não, não teve nem precisão da informação. Aguarde aí que a polícia está indo, ou não, fique na linha para passar mais detalhes, ou vá a uma delegacia, a pessoa ficou lá sem saber o que fazer. Sabe, então não está tendo investigação, porque se não tem boletim de ocorrência, não tem investigação, porque quem investiga é a civil, não é? Então a coisa está confusa, Chico. A viatura pode até ter sido enviada para o local, agora tinha que ter feito um contato com a vítima para pegar mais detalhes, né? Claro, então, é por isso que a gente fica tocado emocionalmente até quando você percebe que nós temos o caso da vereadora, então. Três viaturas, cinco policiais estão bravos, moveram uma ação contra o Madalena, sabe? Então, é isso aí. Por isso que a gente se revolta, se rebela. É por isso, porque nós tivemos o caso da mulher que foi espancada no meio da rua, ninguém se virou. Temos não aí, foram três viaturas. Então, é isso aí. É porque uma mãe... Agora, meu advogado já está pedindo os detalhes da comunicação que foi feita. Quero ouvir a comunicação. Qual que foi a alegação da mãe da estudante para que três viaturas, né? Três viaturas. E sete policiais. Isso. Bom, olha, vamos até o batalhão para saber como é que esse chamado chegou até a polícia e quais foram as providências tomadas imediatamente. Hoje não vai dar tempo, né? Porque o problema... Hoje pode não dar tempo, mas precisa ter as informações. Não pode... Madalena, alguém é quase estuprado numa praça e fica aguardando na linha uma resposta que não aparece... A polícia não chega no endereço da pessoa? Não foram até hoje na vítima levantar informações? E um suposto estuprador está circulando pela cidade? Porque o Marcelo Bonori citou, né, sobre a suspeita desse homem estar agindo também na região norte de Araraquara. Então, Madalena, já tem alguns dias ou até meses que mulheres estão assustadas na região norte de Araraquara. Estão tentando identificar essa pessoa que também age numa motocicleta. O Marcelo Bonori citou a região do Indaiá, também ali na região do Monte Carlo. Então é importante que quem reconhecer, né, de repente a moto, o porte físico do indivíduo por essas imagens que nós mostramos, que procure a polícia para fazer denúncia, para a polícia agir o quanto antes. E se essas pessoas quiserem corroborar, confirmar a denúncia, pode mandar um áudio para cá dizendo: eu fui vítima, eu fui assediada por um indivíduo numa moto em tal região, anonimamente, a gente não vai expor seu nome, mas traga aqui a sua manifestação para a gente engrossar essa cobrança à polícia. 3311-3001.
Bom, há pouco o Marcelo Bognoli esteve no Jardim São Bento, em Araraquara, região ali do Vale do Sol, do Águas do Paiol, né, extremidade da cidade, e o Bognoli entrevistou uma mulher que está dizendo: olha, eu fui vítima de uma tentativa de estupro, né, o indivíduo tentou me agarrar, eu gritei, né, me lancei ao chão para tentar pedir ajuda e ele correu, mas ela conseguiu filmar o cidadão fugindo de moto, né? Tem até aí a placa, viu, Iris? Se puder exibir a placa novamente, supostamente é essa CDS, né? CDS 9B36. E o Renato está aqui na linha dizendo: olha, o Renato, você já foi dono dessa moto? Essa moto já te pertenceu, Renato? Essa moto era minha, né? Até porém, quando ela foi sua? Então, faz 4 anos que eu separei da minha esposa. Certo. E essa moto ficou de bens pra ela, sabe? Certo. Só que ficou combinado dela transferir pro nome. Eu imaginava que já tava no nome dela, entendeu? Então você não acompanhou mais, você não sabia que ainda estava no seu nome, achou que a sua ex-esposa já tinha transferido. Isso. E quando é... E quando é que você descobriu que essa moto que já foi sua está envolvida numa situação muito suspeita, Renato? Não, então, hoje os amigos, os grupos, tudo me mandando a imagem, foto, e inclusive estou recebendo ameaças, tudo. Estou até preocupado que eu tenho meu filho que mora lá com a minha ex, tem tudo, sabe? E, nossa, estou até preocupado, acho que eu preciso fazer algum BO, alguma coisa, né? Preservação de direitos. É, sim. Porque com certeza daqui a pouquinho a polícia vai, ó, bater na sua casa, né? Porque tem o seu endereço na moto. Se tiver no nome dele ainda, no endereço dele, com certeza. É isso aí, né? Então é bom, viu, Renato, você procurar a polícia e dizer o seguinte: olha, eu vendi, minha mulher ficou com a moto. Agora, ela falou para quem ela vendeu a moto? Ela vendeu para alguém, é? Não, essa moto está com ela ainda. Ah, e essa moto ela tem uma outra pessoa, não sei se é essa outra pessoa que vive com ela hoje ou se ela emprestou a moto para alguém, né? Aí eu preciso averiguar, Maria, né? Só faltava ela ter emprestado a moto para uma porcaria, hein? Só faltava mas, essa. Mas essa moto está no seu nome ainda e nesse tempo todo você não recebeu nenhuma multa, absolutamente nada? Nada, não, liguei até para ela, falei: você não transferiu a moto para o seu nome? Ela falou: eu transferi, vou ver se eu acho o recibo. Mas até agora também não me mostrou nada. E ela não sabe quem é que está com a moto? Ou você nem perguntou? Então, ela falou que está averiguando as imagens, as fotos para ver também. Está lá, mal preocupada ela também. Bom, entendi então. Agora, como é que seus amigos souberam que era a sua moto? Eles reconheceram as pessoas que estão te procurando? Que tipo de ameaça você recebeu, Renato? De quem? Não, é que através da placa, puxaram, saiu o meu nome, saiu o endereço, o CEP, né? Saiu tudo. Aí começou os pessoal me ligar, né? Me ligar, daí falaram que nos grupos estão rolando de pessoal que ir na minha casa invadir para me pegar. Não, vai procurar realmente a polícia. Eu não cheguei a receber ameaça pessoalmente, não. Entendi, mas você está com medo, né? Só comentário que está rolando nos grupos. Não, e claro, se o carro fosse meu, eu também estaria preocupada. A placa vai apontar o seu nome, né? Aliás, né? Tá vendo? A polícia não te procurou até agora, então. Não, agora não. Porque seria bom se a polícia tivesse ido atrás de você, porque já, né, desbarataria toda a situação. Não, já eu saberia. Vendi a moto, passou a moto na minha mulher, passava o endereço para a mulher e ela. Quer dizer, então é mais uma informação importante. Desde sexta-feira, a polícia tinha a placa da moto, não bateu no proprietário essa até hoje. Essa transferência da moto para a sua ex-mulher, ela está documentada no acordo de separação? Ou foi só de boca isso? Não, foi no acordo. O juiz assinou. Então ele tem uma prova, Luiz. Tem uma prova de que, né, não me pertenceu mais a partir dessa... Mas ele está coitado, ele está correndo risco. Não, do ponto de vista da implicação jurídica, nenhuma. A questão do transtorno que isso está provocando. Né? Então, tanto aí que está aí. Ele até com mesmo risco, risco a sua integridade física. Bom, enfim, eu acho que a polícia falou, já tem caminhos, porque se a moto está com a ex-esposa, a ex-esposa do Renato sabe quem é que está usando a moto. Principalmente pela data e pelo horário. Quem sabe a esposa na sexta-feira, período da manhã. E quem sabe a esposa descobre que ela está vivendo com um canalha, né, que não é um... Hã? Eu tenho uma história rapidinha para contar. Quando eu trabalhava em Américo Brasiliense, com jornalismo lá, uma vez o cidadão foi preso porque conseguiram gravar a placa da moto e a polícia pela placa chegou ao endereço. Quando chegou lá, a moto estava no nome da esposa dele, só aquele que usava a moto. Foi preso, tinha feito vários roubos na cidade usando a moto da mulher. Ou seja, depois, numa entrevista que eu fiz com ele falou para mim que precisava de ajuda, de um tratamento, porque era viciado em roubar.
era viciado em roubar usando a moto no nome da mulher dele. Era um safado canalha. Pois é. Para roubos. Então precisa saber quem estava usando essa moto na sexta-feira de manhã. Talvez a mulher que está com a moto vai saber indicar alguém. Ela sabe. Ô, Renato, então procure a delegacia o quanto antes, faça um boletim de preservação de direitos e enfim, até para a polícia. Facilita até o trabalho que a polícia não fez até agora. Obrigado, Renato. Marcelo já concluiu. Obrigado, Marcelo. Renato. Obrigado. Obrigado, eu. Você que assistiu esse conteúdo, agora deixe um comentário e nos conte o que gostou, o que gostaria de falar sobre esse assunto. Ah, aproveita, confira por favor se você já deixou o seu gostei, o seu like, o seu joinha nessa reportagem, principalmente se você já está inscrito no nosso canal, Portal Morada, para você ser notificado a cada novo conteúdo que aparece por aqui. É fácil. Clique no botão inscrever-se e ative o sininho para que toda vez que entrar um vídeo novo, você vai ser notificado e não perde nada do que rola por aqui.